chaves. E falando sobre o trem também, eu tenho uma recordação muito boa. A minha avó tinha enfisema, que ela não podia passar o inverno aqui. Então eu ia com ela para o Rio de trem, me lembro também disso, guarda-pó, guarda-pó nas malas. A gente levava uma merenda, e, porque eram 6 horas de viagem. Então todo ano eu fazia isso, eu tenho muitas saudades desse tempo com a minha avó. Qual era a merenda assim, que levava? Ah, a gente levava sanduíches, frutas, né, diversas frutas. E eu parava em Cachoeiras, quando o trem parava em Cachoeiras, todos desciam. Eu não sei se tinha que resfriar as máquinas, eu não sei, sei que parava em Cachoeiras. A gente já sentia aquele calor todo, né? Porque a Cachoeira sempre foi muito quente. Várias pessoas desciam, mas a gente nem descia, porque o vovó levava tudo direitinho. Frango assado. Pastel na lata. Interessante que nós não estamos falando em época de bag freezer, né? Nós estamos falando em época que a gente pegava, pelo menos, né, caixinha de sapato, encapava, tarará, tarará. E ali a gente é engraçado que não estragava nada. Não estragava. Estraga se você não tiver. Não, é, não. E a gente não foi, né? Nós não desfrutamos da bag freezer para viajar no trem. Quando subia, tinha alguma parada no alto da serra? Não bebia uma água? Não. Eu parava em todas as estações. Parava na serra? Não, iam parando em todas as estações. É, aí eu me lembro. Era parava em Teodoro, tinha Porto das Caixas. Porto das Caixas. E Teodoro. Mas Itaboraí, e Itaboraí é uma lembrança que nunca ninguém respondeu essa resposta para mim. Eu perguntei até o Ordinei, que ele escreve sobre o trem. Você parava em Itaboraí e ficava às vezes 2 horas esperando o trem campista. Porque aí dividia, né, a parte que ia para Niterói e a parte que ia para o Rio. E juntava com o campista. Mas eu não sei até hoje por que você esperava tanto. Não havia assim um horário. Não é? Eram umas 2 horas separadas em Itaboraí. Era a parada maior do que você esperava. Quando você parava em Itaboraí, qual linha você ia pegar para o Rio? Pro Rio. Que eu ia para casa do. Porque a família da minha mãe e do meu pai todos são do Rio. Nós todos somos cariocas. Então a gente sempre ia, quando ia era para o Rio. E tinha uma parte que era para Niterói. Mas você mudava de trem? Se ia de trem? Não, você mudava de trem? Não. Era o mesmo trem. A composição, eles, quer dizer, tiravam, né, aquela composição, juntava com os de Campos, e uma parte ia para Niterói. Não sei bem como era a manobra, fazer uma manobra e a outra parte fluir. Agora, apesar de tudo, a gente fala maravilha, esse desconforto, né, de 6 horas num banco de madeira, fica mexendo. A gente adorava. Vocês se lembram quando acabou realmente o trem, se não me engano foi em 1964? Que tinha começado a tirar os trilhos, como é que foi o impacto assim em Friburgo? Vocês se recordam? Eu já estava no Rio. Eu também já estava. Eu estava no Rio, sabe? Fiquei assim, fui para lá, fiquei 35 anos lá e a 20, estou de volta. Alguém se lembra que está falando? Eu não me lembro nada. Eu me lembro da última viagem que eu fiz até com as crianças, com a família, juntando, fizemos um piquenique dentro do trem. Mas essa aí, os dormentes tiraram as. Parava até ali ao lado do edifício Spinelli. Não, mas primeiro
quando o trem acabou, era um táxi. Pegava em Niterói, não tinha nem pro Eixo. Depois é que começou o ônibus, assim, não foi era muito longe. Mas você está falando de ônibus intermunicipal? Não, pro Rio. Pro Rio. Eu nunca viajei de táxi. Eu viajei de trem e depois de ônibus. A estrada, uma estrada muito ruim, né? Que não era asfaltada. É, não é? Não tinha, mas. O que? O táxi? É. O táxi? Eu viajei muito de táxi. Você, né? Ele já fazia o estrangeiro. Já fazia o estrangeiro. Não, você sempre fizeram a estrada. Eu sei que a estrada era péssima. Era péssima. Horrível, né? Era um monte de pipa. Muita poeira. Eu curti muito o trem, porque eu ia estudar piano no Rio, então toda semana eu ia de trem para o Rio, para acabar o meu curso de piano. Agora, adorava esse trem. A encapava as malas, né, para não sujar também, além do guarda-pó. E a gente, eu e mamãe, que por sinal naquele tempo, mamãe era moderna, que a mamãe saía de casa para levar sua filha para o Rio sozinha, sem pai, sem um homem atrás. Quantos anos a senhora tinha? Eu. Quando viajava com sua mãe de trem? 18. 18, né? Eu me formei piano e curso normal com 18 anos. Vida pela Transporte Friburgo, com serviço de caminhões dos mais modernos. Carinhosamente cuidada em suas alamedas ajardinadas e bucólicos arredores, vence constantemente alegres grupos de veranistas que dão à cidade um aspecto festivo e característico. Pela manhã, um dos espetáculos característicos é o esporte da bicicleta, que é também o meio de locomoção mais preferido pelos friburguenses. Nas faldas das montanhas verdejantes, deparamos magníficas vivendas, cujos proprietários se dedicam à cultura de variadas espécies de frutas, bem como à criação de gado e até de peixes, tal como a que focalizamos neste belo lago adrede constituído. Vê-se a grande quantidade de peixe carpa, que busca o seu alimento que lhes é atirado cotidianamente. Eu escrevia na Voz da Serra, escrevi durante 30 anos na Voz da Serra.
Eu tenho assim algumas crônicas e tem uma que eu falo na viagem no tempo. Então eu falo no trem, que foi assim uma... Foi muito forte na minha vida esse trem, que a gente saía daqui, levava 6 horas para chegar no Rio. Então você nem viajava sempre, porque era uma viagem bem cansativa. Meu pai viajava de Friburgo até além Paraíba. Ele ia, às vezes, num trem, às vezes num trolleyzinho elétrico que tinha, e às vezes num que era assim como fosse um carrinho, e os homens vão tocando com a vara e o papai sentadinho na cadeira. Então, e até cachoeira, era a área que ele atuava. Passava às 10 horas, era o ponto final praticamente do dia. Quando o vassourinho passava, as pessoas, por isso esse nome, as pessoas saíam da rua, né? Então o trem foi presente na vida de muita gente daqui. Né? E como isso falou, a gente também, por exemplo, nós tínhamos parentes em Campos e a gente ia a Campos de trem. Era uma coisa, outro dia nós estávamos até comentando aqui, uma coisa bem interessante, era o banco do trem. Que você, quando ia, o banco do trem estava numa posição. Quando você voltava, a cadeira do trem virava, né? E também que a gente, nós tínhamos o quê? A gente vestia guarda-pó, que na verdade era guarda-carvão, porque a gente ficava cheio de carvão. As malas que a gente usava também eram malas cobertas, para que o carvão não sujasse a nossa roupa e não sujasse a fagulha, né? Queimava. Que jogava para que não sujasse. Então o trem foi uma coisa muito presente na vida de todos nós. As mulheres também usavam o guarda-pó ou os homens? As mulheres usavam. Todo mundo usava porque ninguém queria ficar sujo, né? Então era uma coisa assim bem tradicional, era a gente usar essa roupa para que a gente chegasse ao destino. E nosso destino normalmente era Campos, para que a gente chegasse limpinho. Mas esse negócio também de chegar a Campos era uma epopeia, porque a gente demorava 8, 9 horas para chegar a Campos. Mas foi uma coisa muito pena que teve, o fim que teve, né, a nossa ferrovia. E até o próprio respeito com as máquinas, que elas sumiram. Ficaram expostas um tempo na praça, né? Depois foram levadas para a prefeitura e depois... Não era a mesma, não. Não foi a mesma, né? Eu acho que aquela que ganhou... Dona Suzy, só de Davi, que conseguiu uma lembrança... Não era nossa. Não era nossa, mas como se fosse assim, uma lembrança que ela ficaria na praça para que a gente tivesse uma lembrança do quanto ela serviu a cidade.